Agora convido ao palco GG. Boa tarde. Boa tarde. A gente vai fazer uma peça, pessoal, chamada La Donna Mobile. Compositor, isso também. Compositor chamado Giuseppe Verdi. Uma peça bastante interessante. Queria que vocês não só ouvissem a música, mas escutassem, para conseguir identificar quando é que o tema repete e quando é que a gente muda totalmente a música para um clima bem diferente. Ela tem um contraste bem grande. A gente vai repetir o tema duas vezes e depois vai ter um contraste bem grande. Eu queria que vocês prestassem bastante atenção nisso, tá bom? Obrigado. Boa apresentação para vocês.